Nos últimos dias, as ações de combate ao fogo na Amazônia também foram intensificadas pelo Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade e pelo Centro Nacional de Combate a Incêndios Florestais. O comboio chamou a atenção dos moradores de Candeias do Jamari, município de Rondônia. Está entrando aqui na Vila Samuel, olha, Tzi, pré-fogo, Ibama. O exército. Vários carros e caminhões equipados passaram pela cidade para combater os focos de incêndios na região. Além do Exército, agentes do ICMBio, ligado ao Ministério do Meio Ambiente, foram capacitados para esta força-tarefa. São dois tipos de curso. Um do curso dos especialistas, que fizemos aí, capacitamos 120 especialistas, em torno de sete cursos esse ano, para o período de estiagem, o período de seca. Que se mostra agora na, nesse período. E também contratamos, fizemos um grande contrato para 3 mil brigadistas, selecionando 1.170 para esse período de, de estiagem. Foi gasto pelo governo federal 18 milhões nessa preparação para o combate ao incêndio florestal. O Previ Fogo, vinculado ao IBAMA, também está nesta missão de combate aos incêndios florestais. E o monitoramento da região é em tempo real. Mais da metade das brigadas do Previ Fogo, que esse ano são 1.500 pessoas contratadas, mais de, da metade está na Amazônia Legal. Mas a gente tem o Cerrado também, que é uma área muito importante de, de queima. Temos o Pantanal, temos a Caatinga. E, o, e a Mata Atlântica. O coordenador de incêndios do ICMBio lembra que, além das ações do governo, toda a sociedade deve se envolver na prevenção. Neste momento, precisamos de forças federais, estaduais, municipais e da sociedade civil trabalhando integrado para que a gente consiga fazer esse enfrentamento.